aí, galera. Aqui quem fala é o Aleph. E hoje vamos lá, que eu vou tentar começar. Vou trazer alguns episódios meio aleatórios aqui de Forza Horizon. Não é o Forza Motorsport 7, tá, galera? Isso aqui é o Forza Horizon mesmo. E eu dei uma treinada, tá, antes de fazer esse vídeo, porque eu realmente estava péssimo demais. Eu não conseguia fazer nenhuma corrida. Aí eu ajustei algumas configurações, mexi um pouquinho lá, mexi um pouquinho cá. Ajustei tudo que eu tinha que ajustar e eu acho que agora eu tô pronto pra tá pelo menos gravando, né? Bom, eu já passei da intro, tá? Porque eu já fiz vídeo da intro aqui do Forza Horizon. Eu já passei daquela parte lá, já escolhi o carro e agora a gente vai começar mesmo a temporada aqui de outono. É, de outono ou primavera, não lembro. Bom, galera, então, deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho pra sempre receber notificações, beleza? Vamos lá então, galera. Se quiser me seguir no Facebook, Instagram, me adicionar no Discord, tá tudo aqui embaixo na descrição, tá? E quem quiser tá comprando o FIFA 20 aí, galera, aqui embaixo também tem um link, tá? Então, vamos lá, galera. A dificuldade aqui tá no médio. Eu deixei algumas simulações, tá? Vou ver se eu consigo mostrar aqui a vocês. Ai, cara, apertei o botão errado, tá vendo? Como é que eu já tô bom no negócio? Vamos lá, vou vir aqui. Aqui, dificuldade, tá no médio. É, ABS ligado, direção normal, controle de tração deixei ligado. E daqui eu nem mexi em nada, galera. A única coisa que eu vim aqui, a única coisa que eu mexi meio foi no câmbio. Eu deixei manual com embreagem. Eu mexi na linha do traçado, deixei apenas no freio. E não coloquei nenhum desgaste, tá? Então eu tô com bônus ali de 45%. Tá, vamos lá então, que a moça aqui já me colocou pra que eu vou fazer uma corrida. Então, vamos lá, galera. Tô me ajeitando aqui na cadeira ainda. Às vezes fico com as costas doendo, mas tudo bem. Qualquer coisa eu dou um cortezinho, tá, galera? Se ficar muito longo assim até a chegada do local. Deixa eu só desligar o rádio aqui. Eu tô meio de tomar strike com essas músicas do Horizon, cara. O Horizon é muito focado em bagulho de música, então eu tenho medo de... Eu não sei como é que é os direitos de imagem desse game, de acordo com as músicas. Então eu vou deixando desligado por enquanto. Vamos lá, esse aqui foi o carrinho que eu escolhi lá na hora de fazer corrida na terra. Eu passei de uma partezinha lá e depois eu resolvi gravar aqui. Eu acho que eu já tô um pouco melhor para estar gravando o vídeo aqui pra vocês. Eu tô rápido pra caramba, cara. Ai, droga, eu entrei na terra. Ô, negão, sai da minha frente. Aí, aqui. Já vamos freando. Vamos lá. Bem, provavelmente eu devia te dizer que a lama vai estar realmente escorregadia por causa dessa chuva toda que tem caído esses dias. Mesma trilha, pilotagem totalmente diferente. Beleza, vamos lá. Nossa. Galera, durante as corridas eu não vou falar muito não, tá? Senão eu perco a concentração do que eu tô fazendo. É difícil pra caramba manter o carro na pista. Ai, droga, eu passei da... Deixa eu ver como é que volta. Eu passei da linha daqui. Pera aí. Vamos lá. Vamos de novo daqui. Eu tenho que pelo menos triscar essa faixa verde ali, senão dá ruim.
Caramba, mas tá ruim de dirigir aqui, hein? Tá tudo escorregando. E eu tô em último, né? Beleza. Tem problema não, vambora. Tô aprendendo ainda. Ah, droga. Uma curva errada e já era. De novo. Porra, sempre esqueço desse lugar, cara. Pera aí, sai da minha frente. Sai da minha frente que eu tô puto. Olha o cara me jogando pra fora da pista, que safado. Vamos lá, dá pra te manter na quarta ainda e tá de boa. Ô, droga. Pera aí, não sei o que aconteceu ali com... Quase me lasquei, mano. Caraca, eu encostei no cara e perdi a direção. Até deixei ele passar na frente. É, mano, passou na água, deu ruim. Nossa, como tá difícil, cara. Olha só, é difícil manter o carro na pista quando passa na água. Pera aí que eu vou passar uma galera aqui. Olha só, mano. Passei todo mundo. Os caras deram mole ali, eu passei geral. Putz, eu tava em último, eu vou terminar em primeiro ainda. Tudo bem que a dificuldade tá no médio, né? Mas, ó, fui bem. Vamos lá. Que pilotagem, uau! Ah, você está na segunda rodada de séries de corridas na Terra, sem dúvida nenhuma. Vamos lá para mais uma corrida, então, de velocidade agora. Você pode disputar qualquer evento no modo cooperação ou PVP, com os pilotos que convidar da sua sessão. Sol. Bem-vindo de volta, confrade. Vamos dar uma olhada no projeto do Horizon. Eu deixava nosso antigo chefe do festival brincar com ele na Austrália, mas não aqui. Então, preciso ver se temos algum talento novo nos projetos.
Ok, vamos lá. Acho que... O carro levantou, mano. Ah. Vamos passar todo mundo. Boa. Já tô na frente. Aí, moleque. Mais um primeiro. Já tô aqui pertinho. Vamos fazer logo essa aqui, então. Ali. Pera aí, meu irmão, sai da minha frente. Ah, mentira. Eu não acredito que isso aconteceu. Fala sério, mano. Tava passando tão bem dos caras.
Nossa, mano, a marcha é tão levinha, cara, que às vezes eu passo a quinta sem querer. A marcha que passa com um toquezinho, ela já entra. Aí sem querer, se eu puxo ela muito mais forte para um lado, ela acaba passando a quinta em vez da terceira. Oi, droga, acelerei demais aqui. Aí ganhei mais uma. Daqui a pouco tem que aumentar a dificuldade. Vou colocar acima do médio. É assim que vai funcionar. Não fomos aprovados pelo festival. Nós fazemos nossas próprias regras. Os melhores corredores ficam e o resto volta pra casa. Essas são as corridas de rua do Horizon. Quer dizer, todo mundo concorda? Ok, vamos lá. Mesmo carro, mesma série de corrida. Esse carro é muito bom, cara. E olha que foi, é o primeiro carrinho que eu pego depois daqueles três primeiros. Esse aqui é um carro bom pra correr também no meio na terra. E de novo passei aqui enterrado. Sai, meu parceiro. Ai, droga. Vamos lá, próxima corrida. Opa, já começa como? Nossa, já começa nervoso. Falta só mais um. Vai, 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 vai. Boa, garoto.
Caraca, maluco. O negócio é muito louco, galera. Quase que eu derrubei meu microfone. E se derruba, eu não vou poder pegar, não. Aí. Terminei mais uma em primeira. Caraca, isso aqui foi complicado, mano. Toda hora passando marcha, trocando, freando, pisando a embreagem. Meu Deus, o pé até cansa. Lá vamos nós. Casa e terreno com acesso por estrada particular. Você pode se sentar na sala da frente e observar as águas calmas e tranquilas. Isso supondo que eu não tenha que ajudar um piloto encalhado no meio do lago. De novo. De graça. Não vou mentir. Eu tô com muita inveja dessa vista. Deixa a papelada comigo mesmo. Parabéns. Ok. Eu acho que aqui... Oficina, aí eu posso vir aqui em aprimoramentos. Então, esta é uma oficina, é claro. Onde você vem para trabalhar nos carros. Faz sentido, né? Aqui que é o turbino, cara? E aqui tá o quanto vai custar. Parece bom? Não, parece não. Aprimoramento automático. E claro, se o importante para você for o resultado, use o nosso serviço de aprimoramento automático. Escolha o desempenho desejado e a gente faz. Ele vai mudar a classe do meu carro, cara. Eu não queria mudar a classe dele, mas eu acho que não tem muito jeito, né? Os mecânicos do festival registram todas as configurações de motor que você pode acessar aqui. Nossa! Dê uma olhada, coloque um para funcionar sobre o seu capô e aproveite. Ó, esse aqui o cara conseguiu manter no ar, ó. Pô, olha só o que o cara conseguiu fazer aqui, a tunação dele. Você é louco. Tô com vontade de pegar aquilo ali. Ah, vamos. Baixar e instalar. Caraca, meu carro vai ficar com S2, cara. Já tá rápido pra caramba, vai ficar ainda mais. 75K, tá bom. Bom, galera, modifiquei tudo que eu queria. Meu Deus, o carro tá muito rápido. Cê é louco. Ei, tem um negocinho aqui embaixo, hein? Pera aí. Vamos lá que é bom catar esses negócios aqui. Milzinho XP de influência, placa de influência. Caramba, agora eu tenho que me acostumar com esse carro aqui. Nossa, mas tá muito veloz, cara. Cê é louco. Já era uma máquina, agora então. Já tô metendo o pé aqui no acelerador, cara, já pra me acostumar com o jeito que o carro tá agora. Ai, caramba. Ai, aqui, volta. Vamos lá ver.
ok. Ah, aí eu não vou poder disputar com o meu carro? Oh, droga. Deixa eu ver se eu consigo criar um. Nenhum evento encontrado, vou ter que criar um. O projeto permite que você escolha onde, como e com qual velocidade. Mas primeiro, os carros. Todos os projetos precisam de um tema de carros. Eles são desenvolvidos pelos técnicos da concessionária para deixar a competição acirrada e interessante. Se você não gostar de nada, pode criar o seu. Agora você precisa definir uma classe de carro. Lento ou rápido, motor grande ou pequeno, ou então definir como classe aberta para abrir para todos. Últimos toques finais. E então, vamos poder dar um nome e publicar seu projeto. Parabéns! Seu primeiro evento de projeto. E a honra de ser o primeiro piloto a correr nele vai para... você! Mostre para eles como se faz. Vamos lá. Acho que vou fazer só essa aqui e vou encerrar, não sei. Vamos ver como é que a gente vai sair primeiro. Nosso carrinho turbinado já. Vamos lá. Caraca, o bichinho já, como é que já larga? Você é louco. Com medo de bater no cara, aí eu bati no acostamento. Ai, droga, perdi a direção. Deixa eu ver o que eu fiz de errado. Alcancei os caras. Vou sair em quinta mesmo. Vambora. Ô, louco! Que barbaridade foi essa? Putz. Eu me lasquei naquele pedaço, mano. Deu pra sair direito. Tá voando, hein? Ok, terminei em quarto. Eu vou reiniciar essa bagaça aqui. Pera aí. Acho que dá pra gente ir melhor, cara. É que teve uma parte que eu bati e eu simplesmente o carro parou. Aí, pô. Vamos mais uma. Vamos lá. Acho que dá pra gente ir de novo.
Ô, carrinho chato. Rapaz, tu vai frear na minha frente mesmo? Eu vindo igual um doido, o cara dá-lhe uma freada. Só vai tomar uma colada, né? De novo, mesmo. A mesma merda, cara. Eu tava até pensando, cara, onde é que é aquele lugar que eu. Que eu voei longe? É aqui. Nossa. Como perder a direção de um carro? O que que houve aqui, cara? Bate nas pedras, cara. Cê é louco. As pedras parece que tem um ímã, cara. Tá me puxando pra eu bater na pedra. Puta, vou ter que voltar quase tudo. Pô, dirigir carro rápido aqui é sinistro, cara. Cê é doido. Uf. Mas a gente terminou. Dessa vez é o primeiro. Bom, galera, tunei o carro aqui, tá? Fiz uma melhoria. Ele agora tá na classe. Ele subiu da classe A pra classe S1. Mas eu ainda mantive a configuração dele de rally, tá? É, tem como tunar ele pra deixar o carro melhor. Mas aí ele fica bom só pra estrada mesmo. Não fica bom pra. É, rally. E a ideia desse carro aqui é justamente para rally, né? Jogar na terra e tal. Eu vou pegar esse troço aqui embaixo. Eu não acredito que eu passei direto, cara. E eu não consegui acertar a parada. Impressionante. Já comecei muito bem, né? Cara, como é difícil manter o carro. Meu Deus. Thank you.
Mano, eu só passei na água, o carro girou. Como assim, cara? Na hora que eu ia passar, uma porra de umas pedras me atrapalharam. Ah, galera, eu desisto. Eu não sei o que eu vou ter que fazer pra melhorar isso aqui, mas jogar na terra pra mim por enquanto é impossível, cara. Eu não consigo deixar o carro na pista. Acho que foi porque eu tunei ele, não sei. Eu vou sair do evento e depois eu tento de novo, com mais calma. Vou estar encerrando por aqui, galera. Muito obrigado a todos vocês. Deixa o seu like, tá? Se inscreve aqui no canal. Ative o sininho para receber notificações, tá bom? Eu vou manter... Eu vou devolver a tunagem original desse carro, tá? Que eu acho que conforme eu tunei ele, agora eu perdi totalmente o controle dele. Não consigo mais jogar na terra com ele. Eu vou devolver a tunagem e depois eu faço mais um teste aqui naquela mesma pista para ver se a gente consegue jogar com ele de novo. Vou ficando por aqui, muito obrigado, valeu e até a próxima!